Ô, rapaz, rapaga aí, ó. Bitcoin é para cima, Bitcoin indo com tudo para cima. Donald Trump eleito, né, depois de um hiato aí de 4 anos, né, que ele acabou intercalando com o Partido Democrata. Politicamente não dou a mínima, porque não gosto nem de um, muito menos de outro. Então, que se dane. Mas, economicamente, Bitcoin dando os pumps muito loucos. Que bom, né? A gente fica feliz com isso quando o Bitcoin se movimenta. E agora, cara, corrige, não corrige? O que que o sentimento nos diz? O que que o gráfico nos diz? O que que a análise técnica, como todos nos diz? A gente vai ver, meu querido gafanhoto, depois da vinheta, vai. Antes de qualquer coisa, seu like é de lei, se inscreve no canal se está inscrito, verifique as notificações caso você não verificou, senão você não vai receber notificações dos vídeos que a gente posta. Porque a gente posta em uns horários muito loucos, né? Que nem ontem eu postei tarde da noite, cara. E hoje eu estou postando antes da uma, né? Aí eu gostaria de saber, se eu acabar esse vídeo mais cedo, eu vou dormir depois da uma? Eis a questão. Eis a questão. Brincadeiras à parte. Tem aqui embaixo o grupo Free, aqui embaixo na descrição o grupo Free, tem também o grupo VIP. Grupo Free, a gente compartilha notícias da cripto, da macroeconomia, muito provavelmente a gente vai compartilhar amanhã detalhes, né, do depoimento de Jerome Powell, né, e também, logicamente, nova taxa de alvo do Fed, não é? E muito provavelmente também a gente vai passar sinais no grupo VIP, que é onde a gente passa, adivinha, sinais. É, a gente dá para vocês a entrada, os alvos e o stop. Beleza? Tá numa faixa de preço excelente, tudo muito em conta, maravilha. O que tá bem em conta também é esta Trezor, se você quiser armazenar seus criptoativos para longo prazo. Até o momento é o hardware, né, o hard wallet, né, por assim dizer, com maior tecnologia do mercado, tá? Mais inovadora do mercado até o momento, super segura, super tecnológica, Trezor Model T, mega testada, mega confiável, na minha mão muito mais barato do que cobra por aí. Tem nego aí cobrando 1.500 conto. Na minha mão é 1.190 e o frete fica por nossa conta, contanto que seja no máximo R$ 50. Ah, mas e se for 200? Se for 200, você paga 50, eu pago 50. Você paga 150, eu pago 50. Beleza? Então é isso aí. Vamos lá, então. Vou preparar melhor aqui. Beleza. Cena principal, fechou. Galerinha, o que que a gente tem para amanhã? A gente vai ter declaração do FONC, tá? Mega importante a declaração do FONC. Taxa-alvo de fundos do Federal Reserve, que deve ser mantido a 4,75%. Muito interessante também, que, né, a gente ficar muito de olho nisso daqui. Se vir abaixo de 4,75%, o mercado pode explodir. Eu acho difícil vir abaixo de 4,75%, porque primeiro que a gente já teve resultado das eleições divulgado. Segundo, a gente já viu que a inflação não está lá muito controlada, entendeu? Então, qualquer medida abaixo de 4,75% seria um tanto temerária da parte do Federal Reserve. Acho difícil isso acontecer. Pode acontecer? Pode. Só que mais importante do que tudo isso é a coletiva de imprensa do FONC, que a gente vai ter amanhã, no qual o Jerome Powell vai falar o porquê ele decidiu ou manter taxa de juros, ou diminuir taxa de juros, ou subir taxa de juros. O porquê ele diminuiu tantos base points, o porquê ele subiu tantos base points, o porquê ele manteve naquela situação a qual já estava. Tá bom? Então é isso aí. Muita atenção a partir de amanhã às 16h30. Beleza? Eu recomendo de verdade você não abrir operações amanhã à tarde. Perigoso, tá? Então é isso. Putz, eu esqueci de setar aqui o S&P, que fez máxima histórica, enfim. Bitcoin anteveu o movimento da S&P.
Bitcoin foi uma cima histórica, o S&P foi lá e copiou. Antes era o contrário, hein? Você vê como o Bitcoin tá com a moral toda. Então, ó. Olha aí. Dando pumps, né? Dando pumps atrás de pumps, atrás de pumps, atrás de pumps. Lindo, maravilhoso. A gente pegou tudo que alvo podia imaginar, né? E se você levar em conta que o nosso querido rompeu. Vou apagar tudo isso daqui. Aliás, vamos apagar o gráfico inteiro. O gráfico tá muito desenhado, pelo amor de Deus. Então, ó, pegar o topo histórico anterior, que batia lá nos 5.927,25 pontos, puxar para toda essa baixa que ele fez aqui, tá bom? Isso daqui é uma expansão de fibra espelhada na retração. Teríamos o primeiro alvo lá para 5.983, depois 6.013 e depois aí 6.056, tá bom? É mais ou menos isso aí que a gente pode esperar. Eu acho que já deu um pump muito grande, então não duvidaria nada que a gente fizesse algo desse tipo. Reteste, a gente foi pro EMA de 610 períodos, para depois, quem sabe, vir testar o 1.6, 1.68. Em todo caso, tá aí S&P renovando máximas históricas após o Bitcoin fazer e depois da vitória aí do Donald Trump, que aparentemente, né, o mercado acabou encarando como algo positivo, tá bom? Eu tinha lá minhas dúvidas como que seria, até pelo fato do Trump ser um tanto quanto protecionista, né? Mas enfim, o mercado encarou como algo bom essa vitória dele. Então, tá aí. Cara, Bitcoin, então ele deu uns pumps aqui, passou muito pouco, muito perto aqui do alvo de 1.6, né? E na verdade tem que renovar isso aqui, né? Porque ele fez uma mínima por volta disso daqui, beleza. Pegou alvo 1.2 e por muito pouco não pegou 1.4. Tá. A gente tá fazendo o que pode ser uma fractal 5, até acredito que seja, como eu venho estudando lá desde a última semana de. Talvez até mais tempo que isso, né? Da última semana de outubro. Então, ó. Fractal 1, 2. 3, 4, 5, beleza? Vamos botar num grau bem. Nossa, já é o menor grau possível. Então aqui, que grau que é? Submicro. Pronto. Então é isso. Olha só, dando alarme de compra aqui, hein? Muito interessante. Então, ó. Muito provavelmente a gente vai ter correções agora, tá? Eu não duvido nada de fazer um ABC corretivo. É o que eu espero. Algo assim. Beleza? Até para se aproximar um pouco da Triple EMA de 610, que deve servir como suporte para o Bitcoin voltar a subir, tá? Então, assim, não espere nada como o Bitcoin. De repente perdendo 70 mil dólares, tá? Tem gente que tá aí ainda acreditando que ele vá buscar 60 mil. Não vai. Tá? O Bitcoin eu acho que muito dificilmente perde 70 mil dólares, não antes de pelo menos testar aí 85 mil dólares ou qualquer região próxima disso daí, tá? Eu acho que você acreditar que o Bitcoin vai para 70 para baixo de 70 mil dólares, cara, é você realmente ser muito inocente. É você querer ir contra uma tendência declarada principal. Cara, os touros cravaram a bandeira. É a vez deles. Eles estão dominando o mercado. Ou você aceita, ou você vai tomar uma chilapada atrás da outra. Então, é melhor aceitar. Beleza? Lembrando, quem manda no mercado são eles, não é a gente, tá bom? Gráfico de uma hora aqui, então, beleza, gráfico de uma hora. Vou reajustar este Fibonacci aqui. Vem para cá. Primeiro alvo já pegou, quase pegou o segundo.
Talvez, tá? Inicie aquela correção que a gente já falou. Então não tem muito o que estudar nesse gráfico, porque ele é basicamente o mesmo do outro, tá bom? Gráfico de 4 horas, mesma coisa. Pegou aqui na LTA, explodiu para cima. E, cara, muito dificilmente ele vai pegar tão já nessa LTA. Se tiver que fazer correção, é aquele esquema que a gente já passou para vocês. É o ABC corretivo. ABC. Não sei dizer se ele vai corrigir tanto assim, né? Mas mesmo que ele corrija tanto assim, tá vendo? Ele não deve perder por muito tempo 72 mil dólares, né? Se perder, vai lá para 71.500. 71 mil, chutando bem baixo. Para depois aí vir buscar aí alvos mais acima. Belezinha? Belezinha. Então, fechou, não tem muito o que falar. Gráfico diário também deu um pump, né? Esse daqui é o fechamento do candle de ontem, maravilhoso, excelente candle, fechou muito bem. O problema é que deixou um pouquinho de sombra, né? Um pouquinho de sombra, um pouquinho de pavio, né? Então eu precisava romper isso aqui, porque pode muito bem ser uma order block, apesar de eu achar difícil, né? Mas pode acabar sim acontecendo de o mercado dar uma leve lateralizada nessa região para fazer uma reacumulação ou de repente uma distribuição, né? Aí a gente vai ter que usar o Wyckoff para definir o que que vai ser, tá? Mas pode acabar acontecendo ele fazer algo desse tipo aqui. É uma possibilidade. Aí a gente operaria utilizando o Wyckoff para tentar, né, chegar a um consenso. É uma distribuição? É uma reacumulação? Será que vale a pena comprar? Será que vale a pena vender? Então vamos ficar de olho. Belezeira? Ó, pump atrás de pump no mercado subiu pra caramba. O Trump mandou muito bem, né, essa vitória dele. Bacana, eu vou remover aqui os desenhos, né? Tava muito rabiscado. Então, ó, price action sobe com liquidations, muita liquidação de short, maravilhoso isso daqui, tá? Muita gente que tava acreditando numa baixa do mercado tá sendo liquidada, né? E o que é melhor, tem muita sardinha que continua apostando pesado na venda, né? Long short ratio lá embaixo. Com o open interest subindo com a alta e correções mínimas. Open interest corrigindo igualmente. Beleza? CVD subiu. Era de esperar que subisse um pouco. Porém, não foi tão alto assim, não. Tá? Com o Bitcoin alta histórica, a gente vê o CVD longe da alta histórica. Então, por enquanto, está se mantendo ok. Então veja, eu estou vendo que a análise gráfica me indica uma correção, mas como o próprio nome diz, é apenas uma correção, tá? Ao passo que o sentimento do mercado me diz que a maior probabilidade é a continuação desta alta. E aí, até onde a gente poderia ir com esta alta? Deixando um pouco de lado qualquer ferramenta que a gente possa utilizar, qualquer teoria que a gente possa empregar na análise gráfica, e indo até por um preceito que muitas vezes pode ser até um pouco mais confiável, né? Dependendo aí do momento, né? Mas a gente vê que por hora só tem ordens pesadas posicionadas, por exemplo, aqui em 77 mil, quando nós vamos ter 83 mil bitcoins para venda. Ainda assim, 83 mil bitcoins para venda não é tanto bitcoin assim, não, tá? Pode ser que o preço rompa essa faixa 77.345 e continue subindo, né? E vá buscar o quê? Uma região que é de fato um pouco maior, que nem aqui, ó. 83.600, nós temos 144 mil bitcoins para venda. 83.695, 173 mil bitcoins para venda. Depois aqui, ó. Em 84.435, 270 mil bitcoins para venda. Então aqui vai ser uma região pesada, né? Que nós temos que ficar o quê? Muito, muito atentos, porque aqui é onde
a criança chora e a mãe não vê, tá bom? Aqui realmente vai ser perigosíssimo. Enquanto a gente estiver fora dessa região, nós podemos acreditar que o Bitcoin vai continuar subindo, sim, e determinados longs nessa região, contanto que a gente tenha um stop relativamente curto, ou pelo menos faça o gerenciamento de risco de uma forma que, se o stop for longo, a gente não perca mais de 1% do nosso capital. É sempre muito importante fazer isso. Então, às vezes, o cara entra no canal de resultados, que o link está aqui embaixo na descrição, e é frita, qualquer um pode entrar ali sem precisar assinar plano nenhum, pagar nada. Mas às vezes vê lá e fala: pô, vocês tomaram stop de 30%, 40%, 50%. Cara, você pode ter certeza que, se eu tomei um stop de 30%, eu não entrei no trade com capital maior que 3%. Porque 30% e 3% não chega a dar 1%. Então a gente perdeu o quê? Menos de 1% do nosso capital total destinado para trade, tá bom? Se eu tomei um stop de 2%, de 50%, você pode ter certeza que eu não entrei com um capital maior de 50% naquele trade. Perdão, maior que 2% naquele trade. Por quê? Porque 50% de 2% é 1%. É 1%. Então, eu estou disposto a perder esse 1%. Entendeu? Uma boa. A gente pode se dar o luxo de perder este capital aí. Tá bom, galera? Então, basicamente isso, tá? Faça o gerenciamento de risco correto. E gerenciamento de capital também, claro. Por fim, Green Greed Index, mercado em extrema ganância. O que me faz acreditar que sim, ele está propenso realmente a fazer uma correçãozinha aí, tá bom? Corrigir um pouquinho mais, de repente ir lá testar 73 mil dólares, coisa do tipo, para depois voltar a subir. Mas aí pode ser uma onda B corretiva, aí ele vem fazer uma onda C, jogando o mercado lá para os 72 mil dólares, coisa do tipo, nada que vá perder isso aí, tá? Acho muito difícil o Bitcoin perder 70 mil dólares agora. Se perder, aí vai lá para 60 mil, mas também não deve perder isso aí, não. Galera, por esse vídeo é isso, tá? Provavelmente a gente volte amanhã, né? Eu digo porque quinta-feira eu costumo sair com a patroa, dar um rolê com ela. É um dia que a gente pode se dar o luxo de fazer isso, né? De sexta não tem como. E de sábado, normalmente, os dois estão bem cansados para isso, né? De quinta a gente tá um pouquinho mais animado, tá? Então pode acabar acontecendo eu não voltar, mas como amanhã a gente vai ter funk, eu vou fazer algum esforço, beleza? Por este vídeo é isso. Falou, fui, adiós, tchau, tchau, até mais. Fui.